Venha para o Residencial Mais, bem localizado de Santa Isabel. HB Residencial. Disponibilizamos um amplo espaço com conforto e segurança para sua família. Cômodos confortáveis, espaçosos e o melhor, bastante arejado. Dois quartos no padrão, de 3x3 e um banheiro, requintado e higiênico. Residencial HB conta com 13 apartamentos e um prédio, de 3 andares com uma vista deslumbrante para Praça da Matriz. Venha conferir e desfrutar deste apartamento que chegou para melhor lhe servir. Não podemos esquecer do espaço de lavanderia, na medida e bem arejado. Corra agora mesmo e garanta o seu aluguel. Confira o endereço, Rua do Correio Centro, número 1178, Santa Isabel, do Pará. HB Residencial.